Olá, galera! Nos bastidores do Troféu está no ar. Hoje nós mostraremos uma reportagem muito legal que a nossa equipe fez com os meninos da banda The Flanders. Imaginem só, nós gravamos eles jogando futebol. Olha, rendeu boas risadas. Além, é claro, do nosso bate-bola sobre a trajetória do grupo. Confira agora essa matéria comigo. Bastidores do Troféu veio até aqui, um cenário inusitado em Campinas, um campo de futebol, conferir que, como um time de futebol, The Flanders é uma ótima banda, viu? Tico, Hold, Coelho do The Flanders. Sou Tielão, centroavante. João, guitarrista. Atan, baterista. André, guitarrista. Vou dizer que não foi fácil. Bom, mas a gente não veio até aqui só pra falar de futebol. Papo também é música. Tchelão, conta pra gente, como começou o The Flanders? Bom, o Flanders começou de uma brincadeira, pra variar, né? Tava já há 10 anos em uma outra banda. Surgiu a vontade de fazer algo diferente, um trabalho inovador, que trabalhasse com humor também, junto com a evangelização. E aí a gente se reuniu, foi pra um ensaio, saíram algumas músicas e daí pra frente é a história que todo mundo conhece. É, vocês não têm a mesma formação do início, né? Você entrou na banda quando, João? Eu entrei em 2005, junto com o Coelho e com o Marzabal, que agora não tá mais com a gente. E então a banda já tinha uma história de 5 anos quando a gente entrou, mas a gente tá aí mais 6 anos quase já. 7, né? 7 anos com a banda. Vocês se conheceram como? Como foi esse início do The Flanders? Eu, o Coelho e o Marzabal, a gente já se conhecia, a gente tinha outras bandas juntos. E com o Tchelão foi nos eventos que ele fazia aqui em Campinas, então ele sempre foi um cara que trouxe muitas bandas para Campinas, a gente acabou se conhecendo em um dos eventos, e aí rolou da gente participar de um ensaio e a gente acabou convencendo ele a deixar a gente ficar na banda. Coelho, conta pra gente, a ideia de vocês fazerem rock católico, como foi esse início, vocês optarem por esse segmento religioso? Na verdade, o rock sempre teve dentro de nós, assim, isso foi consequência, a gente sempre tocou rock. E o rock católico veio com o convite do Tchelão. Né? O Tchelão fez esse convite, a gente participava de uma banda secular. A gente conheceu, ele fez o convite, a gente abraçou a oportunidade e estamos aí até hoje. E vocês, rock católico, vocês já sofreram algum tipo de preconceito? Algum tipo de brincadeiras, de mau gosto? Como que foi vocês optarem por esse estilo? É, no começo da história do rock dentro da igreja, o pessoal queria até exorcizar a gente, né? Rolava. Mas, assim, isso foi bem no começo, como tudo que é novo, precisa ser realmente compreendido. E aí o tempo foi passando e hoje a gente percebe que o rock dentro da igreja ele é uma ferramenta muito legal para estar atraindo os jovens. E vocês dois são os novos integrantes da banda, né, André? Você hoje é guitarrista da banda, como foi seu início aqui? Isso, conheci só os caras em 2000 e de lá pra cá eu já queria entrar nessa banda, então fui perseverando aí e a gente tá aí até agora pra terminar esse time aí. E você, Natan, qual que foi, como que você sentiu, né, fazer parte dessa equipe do The Flanders? Então, na verdade, pra mim foi muito interessante. Eu já conheci o trampo dos caras, né, há muito tempo. Eu conheci na casa de um primo meu, em Santos. Aí eu coincidi com um amigo meu trabalhar com eles, né, o Boca, e aí rolou de fazer o teste, então aí. Bom, eu tenho certeza que todos vocês conhecem o The Flanders tocando, mas olha, jogando futebol, vocês vão ver agora. E no próximo programa, a gente volta com essa conversa sobre o Prêmio Nacional da Música Católica, o Troféu Louvemos o Senhor.